Bebam água. Não usem drogas, criança. Se usarem, me chame. Ela tá aparecendo. Tô brincando. Chega aí, família, todo mundo. Vamos, então. Vai lá, família. Chega aí, família. Vai lá. Não, deixa ela. Oh, meu Deus! Não, isso é. Não, isso briga é. De casal. Vai lá. Chega aqui, já. Você não tem que ser vai de lá, casal, caramba. Cara. Porra. Família, é que. Não, vai mais perto. Ah, não, vai, sagrado. Vai de novo, não. Vai. Eu não vou apagar. Eu vou botar tudo preto e branco. Tá, vai. Família, o papo aqui é reto sem proceder. A gente vai hoje, vai entrar lá no Roberto. No Roberto é foda. Lá no estádio de campo de futebol, tá ligado? É os guri e não adianta. Esse aqui você já conhece, né? É a flor. Essa aqui é a... Vamos levar uma bola? Carroça. E essa aqui é... Eu sou eu, né? É o flanela. E essa aqui é... Eu sou eu, né? Eu sou... Eu queria dizer o seguinte. A vida toda... Para de ficar brigando. Eles ficam brigando pra ver quem segura a câmera. Família, a vida toda é o seguinte. A gente sempre fala que vai levar uma bola, ela não é. A gente sempre quer levar uma bola, mas nunca leva. Mano, verdade, Fê. Sempre leva. Aqui tem a espada direita. Ah, o pai do Flores é uma riada, né? Mas esqueça tudo, vamos levar uma bola, é os guri. E não adianta. Família, é os guri, não adianta. Chegamos aqui no Roberto, tá ligado? É, então nós vai pular aqui. Nossa, é só Roberto no meu canal. Família, olha lá como é que é. Eles não sabem, né? Eu nunca fiz vídeo do Roberto no canal, né, mano? Não, eu nunca fiz. Então, é a primeira vez a gente entrando aqui. Família. É muito, né? Não fala, fala. É a florzinha, não adianta. Família, não falo nada, tá ligado? É os guri, a gente vai entrar lá e... Pra aquele negócio que teu irmão falou, tá ligado? Sobre aquilo lá, então esqueça tudo. Esqueça tudo. Vamos entrar lá, nós já tá... Mano, nós já... Nós já sabe todos os cantos daqui, viado. Então tem até água geladinha aqui. Tem água gelada de graça, então... De graça, então esqueça tudo, vamos entrar. A água da privada, né? A água da privada. Nossa, tem até papel higiênico, viado. Se nós precisar cagar, tem... Boa. Então, família, esqueça tudo, vamos se jogar assim que nós estiver lá dentro. Nós voltamos com eles, né? Novas. Você não consegue subir? Não. Tenta subir ali. Não. Mas vai lá, Gui. Vai, agora. Eu tenho que erguer minha mulher. Vem aqui, bebê. Aqui, bebê. Ah, não. Eu sei subir. Vai, eu sobe. Ai, eu vou escorregar, vai dar com o Ju. Vai que eu ajudo. Porra, vai, Gê. Dá-lhe. Segura agora. Vai. Pega a mochila aí, negão. Pega a mochila. Caraca, as meninas são parkour, feio. Foi. Vai, Gê. Só pula. Que é essa? Família. Daqui. Minha vez, tá ligado? Eu tenho que ser parkour. Tá? Eu quero sair daqui, cara. Não tem que sair daí, menino. Desce. É um... Ai, meu pé, filha da puta. Fechou. Olha o parkour que eu vou tentar fazer. Tu entendeu o que era pra ter acontecido, né? Mas não deu certo. Acho que eles também entenderam. Mas família, vamos se jogar, tá ligado? A gente vai pra aquele negócio pra lá. Aquele lugar, né? Desenrola. Retardadíssimo, bate na mente a vez com. É normal isso, tem os déficits desse mental. É. Desse mental. Mas então... família, é os guris. E não adianta, né? Já falei isso quantas vezes? Três? Ah, mais. Meu, sou muito ruim. Família, papo reto sem proceder. Vamos se jogar, tamo aqui no Roberto. Tamo aqui no Robertão, família. Vamos fazer um desafio de... Mano, de quem acerta o melhor chute, que eu nunca joguei em campo assim. Verdade. Viu? Deus na mesma moeda, como é que se diz? Se paga na mesma moeda. Família, o papo é reto. O Jean vai ser o goleiro. E... Eu aqui, Rabin. Vai ser eu contra o coisa. Tipo, pode ser de casal, né? É, casal. E caralho, fazer... Vai ser desafio de casal, tá ligado, família? Então esqueça tudo, é os guri, não adianta. Vamos dale! Família, papo reto, o bagulho vai ser o seguinte. Chega aqui, gurias. Chega aqui, gurias. Ô, Florzinha, aqui o papo reto. Assim, família, o desafio vai ser desafio de casal, como vocês já viram aí no título, tá ligado? Então vai ser basicamente assim, mano. Quando eu for chutar, vai tu no gol. É, não, quando não, eu for chutar, vai eu no... É, eu no gol, cara. Eu vou estar segurando a câmera. Tamanho daí... E a propina. É mais fácil, não tem goleiro. É não, mas é o que eu pensei. Quando eu chutar, ele vai no gol, porque ele vai estar com sangue. Ele vai estar com sangue no olho. Sangue nos olhos da vitória, tá ligado? É. Tu não vai estar com sangue dos olhos na vitória. Não, eu tô um pouco. Para, caralho! Demônio! Então, família. É, meu irmão! Eita porra! E quando. Viado! Ficou batendo no cameraman, viado! E quando, vamos supor, quando a Fernanda for chutar, a Emily vai pegar. E quando a Emily for chutar,
A Fernanda vai no gol. Então a família então vai ser basicamente isso, tá ligado? E esqueça é nóis. Tá, só vamos fazer uma demonstração aqui. Tu quer chutar? Vai, ó, vai lá. Família, eu fui goleiro 73 anos da minha vida. 73 anos é foda. Não é, filho. Não é aqui, ó. Tem que ser aqui, ó. É. Eu acho que tem que ser aqui, ó. Também. Tá roubando. Aqui, ó, na linha 2 aqui, não, ó. Não, não, é só pro chute agora. Então, na linha 2 aqui, ó. Pera aí, Glenn, pera aí, Glenn. Ô, Fê, pega aí. Vai. Goleiro! Batei. Ó, toma, mano. Oi? Não, tu defendeu? Ô, vai, que ângulo, né? Que ângulo bonito, Fê. Joga. Deixa o goleiro chutar, deixa o cameraman chutar. Olha lá, que golaço, mano. Deixa o câmera, deixa o cameraman chutar uma vez. Vem cá. Vem! Ele vai chutar! Faz o coraçãozinho. Vai, joga. Ó, o cameraman vai chutar, hein? Vai, eu vou seguir a bola, hein? Ui, no cantinho! Parece que deixou nosso cadeado. Desenrola? Basicamente foi isso, rapaziada. Okay. Agora vai começar? Eu achei engraçado isso. Vai ser basicamente o básico, tá ligado? Então vai ser isso. Jogo de casal, eu acho que o Jean vai gravar, pode ser, Jean? Pode ser. E nós vai com o sangue nos olhos no gol. Fechou então, vai. Fechou? Então esqueça. Fala aqui, ó. Família! Primeiro é o Flanela. Família, chutar. O Florzinho decidiu quem no gol primeiro, tá ligado? Eu sou muito ruim em chutar, velho. Acabei de eu querer acertar na gaveta, porque eu gosto de fazer gol bonito. Uhum. E eu errar, tá ligado? Então vai, então. Então vamos começar, família. Eu acho que vai ser eu, vem aqui meu casal. Ó, já deixa o like, se inscreve no canal e vai no Instagram de todo mundo. Eu acho que vai ser o meu casal, segue nós no Insta, todo mundo, tá ligado? Tá ajudando aí, a Fernanda, a Emily. O Jean, que é nosso cameraman, esqueça tudo. Sou o cameraman hoje. Meu casal é melhor. Chute direto. Não, verdade. Não, esquece, meu casal esquece. É melhor. Ó, meu casal vai ganhar. Esqueça tudo. Aqui, ó, vai ser Flor. Lá na gaveta, lá na gaveta. Não, não. Ó, casal e panela. Florzinha, casal panela. Tá, ó, briga, ó, briga. Para. Tá, é isso, família. Vamos dar ali pra não tomar. Só pega o chute do pai. Só pra ficar vamos papo reto. Dá ali aqui, ó. Só pra começar, aqui. Só pra aí, começar. Tem que me deixar no vácuo. Olha o tamanho dele pro gol, viado. Parece uma criança, viado. Vai. Zero pro Florzinha! É, esqueça tudo, não tem, mano! 1-0 pro casal Flanela! Esqueça tudo, tá ligado? 1-0 pro Flanel, agora canal Flanela, hein? Esqueça tudo. Vai ser basicamente assim, eu chuto, ele defende, ele chuta, eu defendo, e depois vai ela, depois vai ela. Vai até 5. Esqueça tudo. Ó, 1-0 pro canal, pro casal Flanela. Vai. Galera, a gente já tá aqui, né? A gente vai começar a gravar e chutar e tal, e, gente... Quem tá gravando é o Jean, né? Eu sou o cameraman. Que a gente já... Ui, já tá... Oh, caralho. Já tá tudo combinadinho, já tá tudo... Nos trinques, né? Não vai ser briga de família, verdade. A gente vai começar aqui. Eles estão vindo, então... A gente vai começar aqui e é nós. Lembrando... E vamos lá no vídeo do Flanela, né? Pra vocês assistir o vídeo do desafio, beleza? Não esquece disso. E vai no meu também, né? Que, ó... É, vai no Instagram de todo mundo, né? E as guria... Vamos dar ali. Família, aqui é só os bons. Só pra avisar, meu casal vai ganhar. Nossa, até rimou. Só pra avisar, meu casal vai ganhar. Eu e a minha mulher. Vai ser o. Oh, ai, que não sei o que, não sei o que lá. Coloca aqui hashtag Florzinha. Não. É, casal aqui, Florzinha, casal Florzinha ou casal Flanela, hein? Aqui, ó. Não, aqui tá escrito o que é isso? Que é isso? Virei. Essa aqui, pra lembrar, essa camiseta é minha, tá? Família, vamos se jogar então as gramas. Para, um chute aqui, mas tem que não, lá defender. Eu primeiro. Eu? É, ela tem que... Ah, é, tá certo. Verdade, agora, que... vai. Tá agora é vez, guria. Não, ela tem que ir no gol. Ô, Fernando, tu que tem no gol, vai. É 1-0 pro casal Flanela, né? Sim. Fechou, então. Vai, então vamos, galera. Casal Flanela. Posiciona a bola aí. Eu vou lá. Daí... Não, pode chutar. Pera aí, não, chuta ainda. Não, não, pera aí. Quando ela for chutar, eu vou tentar pegar a bola pra defender. Demora. Pera aí. Não, eu vou ficar aqui pra pegar a bola. Vai. Pera aí, não, chuta ainda. Pera aí. Deixa eu só me posicionar aqui. Vai. Pode ir. Mano, que cadela, Fê. Vai uma burra aí, pode chutar. Olha que bombado. Bota um... Tem que defender com a mão, tá louca?
Família jogando de meia aqui, que é a nossa chuteira, né? Esqueça tudo. Como é a minha tá em casa, só né? O cameraman tava aqui. Mano, a minha não tem entrada de ar, tu tem? Tem ali, ó. A minha é mais cara, a minha também tem uma de entrada de ar, filho. Ah, mas a dele é mais cara, a entrada de ar dele é maior. Família, tamo no. Tô te falando. No Roberto aqui. Agora. Minha mulher vai defender e vai zoar vocês. Não vai defender, mano. Olha o tamanho dela pro gol, viado. Meu Deus. Ô, bebê. Representa os guris. Olha o tamanho dessa guria, mano. A toma. Vida, não erra, né? Não vai passar ver. Tá, vai, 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 chuta. Não, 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 não. Mas aqui, ó. Olha aqui. A minha mulher chutou melhor. Ah, vai saber, tu foi mulher, lá. A minha mulher chutou melhor. Mas agora é eu. Agora é o Patu. Meu, agora é o Florzinho, família. Vamos se jogar pra não tomar ali. Mas que nem eu falei pra ti, o futebolero 71. O chute dela foi feio pra porra. Mas ó, mano, fala. Deixa eu falar. Mereceu? Oh, é papo! Mas tu errou também! Não foi melhor, eu peguei com a mão, não peguei com o pé. Mas nem. Mas pegou no travessão? Não, pegou no travessão e foi pra. Não, mas eu pelo menos tentei. É, ela tentou, ela chutou com o pé, né? Nem tentou agarrar. Família. Eu acho que é, tu vê, né? Brigo, mulher véio. É foda, né? Aí, família, mas é isso agora, o Florzinho vai chutar. Já? Vou no gol agora, ele vai chutar. Esqueça tudo. Vai. Aí, tu acha que eu ganho? Pra onde tu quer que eu chute? Viado. Para onde? Lá no travessão. Lá na... No ângulo lá. Se acertar no ângulo, eu te dou uma coca. Não foi, não foi, não foi, não foi, não foi. Não foi, não foi, não foi. Não foi, não foi. Entra no VAR, VAR, passa o VAR aqui, replay. Replay, família, replay. Visto, não foi no. Não foi na. Não foi dentro do gol, não foi dentro do gol. Ó, deu o replay aqui agora. Peraí, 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 peraí. Deu o replay aqui agora, não foi no gol. Deu o replay aqui agora, não foi no gol. Não foi. Mas ele não tem que ficar torto igual teu namorado. Torto nada, o meu pegou e veio pra baixo, não foi pra ele. Só que isso. A entrada de ar, filho. Mas é feio. Tá? Tá, amor, ó. Família tá numa discussão fodida aqui porque ele chutou lá, mano, até meio pé torto, realmente. Não, não. E tu acertou lá, viado. Foi igualzinho, sai fora. Não foi gol. Não foi gol. Editor, bota o replay. Família, já tá no replay aí e tipo, mano, não deu pra ver. Parece que, sei lá. Sim, mas é muito tirada, cara. Ó, esse aqui é ruimzão pra caralho. Tem prova. Tem prova? Tem. Certeza? Mano, prova do que, viado? Vamos ali pra tu. Certeza? Vamos. Vamos ali. Meu Deus, mano, essas minas tretando. Olha aqui, filho. Olha a marca da bola. Onde tá? Oxi. Olha aqui, viado. Olha aqui, a bola aqui. Ah, viado. A bola. Ô, viado, olha lá. Oxi, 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 oxi. Ô, separa, viado, separa. Ajuda lá, viado, ajuda lá. Ô, não precisa tretar, não, não precisa tretar, não. Daqui a câmera.